solok no dame nai zazushnia pa maluk timor wan serhot ti nave na veret ba imi telespectadores ZMTV no radio nacional FM 101.1 MHz amo tu fale ho hau amo Venâncio Pereira e programa Haburas Vida Espiritual ba episode 456 ho tema benção de coração vai bait barona o luklai evangelho na vema de serona ia domingo duramos domingo dia 2 de abril de 2023. Evangelho foi de São Mateus, na Bema Raktuir Nuné. E a tempo Nabá, o Anhira, Bessicona, Jerusalém, Rodeliuba, Betfage, e a Forra Oliveira Estian, Jesus Haruka Nesculante, na Engrua, Rodidehan. E me bacnua ida, e a Oine, e a Nabá, e me serretan cuda burro inan ida, ho oan, que se rela. Core tija lorimai. E maruma, hase karekimi imise hateten kata nai precisa kudane. Mai ve nie sei fo filahikas. Ne halotuir lia neve profeta hakerek nani zona. Dehamba sião ni oan feto. O nie liurai neve mai hasoru o, no hakbate sae kudaburu inan ida ho oan. Halo balada ida kmaus bania. Sira na ingrua ba, rodi halutuir Jesus nia liafuan. Sira lori kuda burgo inan ho oan mai. Tautia selan ba, Jesus sae. Ema barak nahe sira tais iha dalan. Balus selu kar aikunak rodi soe barai. Ema lubum bot ne belau iha Jesus nia oin ekotuk, haklaken holian makas. Osana ba David ni oan. Diaktebes ida bemai, rodinai nianaran. Osana leten asba. Wanhira Jesus tamhe Jerusalém, emhe cidade laran hak fodak teptebes. Sira husuba malo, nia se los. Ema lubum bot hatan, profeta ida, Jesus Nazaré husi Galileia. Maluk dobin sira hotu, lia maksoin. Maluk dobin sira ita e hatina 2003. 2023, e taninha Domingo Ramos, mono ia 2 de abril. E a Mr. Domingo Ramos nian, e a boa toluca boa hat, acontece ao mesmo tempo. Primeiro, celebração eucaristia, ou celebração eucarística, celebração Santa Missa. E a celebração Santa Missa, e tamos rona, batida por narração com a paixão de Cristo, Jesus histórico, com a Jesus neteros, mata e a cruz. Jesus nia via sacra. Mas bem, ia domingo ramos mos, ita fo benção baramos. Cata que Jesus tamo em Jerusalém, hanesan liu rai, e manahe tais mesak dia, e manahe boa terrebe mexere ia, ia rai hori Jesus lao, hanesan liu rai ni oan, David ni oan, haklala kori dia, en osana banir de neve magmai, hanesan profeta, hanesan liu rai, hanesan Messias, hanesan David ni oan. Mas bem, ia neba, da cara Hanoi em fila fala que de facto bênção de Ramos, né? Bênção do coração, bênção dos corações. Baita San Novembro celebra missa Ramos, né? Ramos é símbolo e tem ideia que nem fuan, nem bem precisa bênção na Imaroma, né? Ramos é símbolo, a tu ito todo haklala hanai ahi, adora Jesus na San Liurai. Mas bem Liurai da Neve, mas estamos em Jerusalém, lori novas experiências, fó novas experiências, manifesta novas experiências. Liurai da Neve, macacara, a sangue na cruz, simu toda a humanidade nian, a tudo nia domingo rohan laic, rodi mate a cruz baita roto. Lá os Liurai da Neve, mas precisa escolto cananquiri ou encoto caro clós, lá os Liurai da Neve, mas precisa serene a tolian haleu lá. Liurai da Neve, mas saia cura puro inanida. Nila sa Mercedes Benz, nila sa careta na vema na conho, na conho escolto. Nia lao, cuida buruina ainda ho oan. Na vema que Jesus está na cidade de Jerusalém. Mas isso reflete o evangelho de hoje, que até íamos narração com a voz de Jesus de sofrimento. Na vema que ia é forma breve, na forma longa. E da cara que baseia o evangelho de hoje, Jesus está em Jerusalém. Boa tolo, que boa tata, nesse ponto importante, isso reflete. Primeiro, nia husu ema na vemek iha kuda buru ina o anat fo bania. Primeiro, ponto de traflete. Fo batruma ba Jesus. Kuda buru significa instrumento.
catacatolores Jesus estava na cidade de Jerusalém. E amores, e tal sua graça, a celebra Domingo Ramos, a estamos a instrumento de Jesus. E terceiro ponto, e tal recata, e renova, ira vai sair centro, vê, estava na cidade de Jerusalém, lá o escudaburo, ira vai sair centro na Jesus. Cata que Jesus tem que ser visto, Jesus tem que haré, tem que ser visível lá o escudaburo. Na unha pelo uso graça ida a tu ita e reiton mentalidade nessa cura buro. Hau ne posição, hau ne aknar, hau ne responsabilidade, hau ne fama, hau ne dignidade. Hanessa é metimor no é católico. Hau tem que sair instrumento ida a nessa cura buro, né? Nevema glória de Jesus. Laos glória haunian. Laos haunian mato ser visto. Nós não amamos a ser conhecido. Nós não amamos a ter canalha. Lá, how ne cura buru deit. A tu lori Jesus, a tu emaceluk haré, a tu emaceluk rona, a tu emaceluk for honra, a tu emaceluk for louvor, a tu emaceluk adora, a tu emaceluk lautuir, a tu emaceluk retan salvação. E da neita velha, terceiro ponto, vita quer que refete. Primeiro, for. É uma balo fo cura buru, é uma balo fo será netais, na retais, pode sermos na orçamia em ruma, fo botebem ita iha. E é uma balo mos fo tempo, é uma balo mos fo energia, haklalak hanai simus Jesus. E segunda coisa que reflete é botida por nara bênçãos do coração. Catacau celebra Domingo Ramos, haune, aquela justa graça, haune pessoa toma, haune personalidade toma. Becimos Jesus nessa liurai cidade e a cidade de Jerusalém, nebemem que também contextualiza nessa cidade haune fuangnen, auto Jesus for bênção haune coração, auto Jesus for bênção mai haune personalidade toma, auto Jesus for bênção mai haune pessoa toma, auto Jesus for bênção mai haune amor toma. E também Itacara sai, Itacara celebra e a Domingo Ramos. How sai tebes ramos verde ida. Ramos ida na bem, mas fomata que bamores. How sai tebes ramos vivo ida. Então, não é mal andou a vencer. Assunto ida fo, assunto ida haklala kanai adora simus Jesus. Assunto ida sai kudabur instrumento ba Jesus, a tu Jesus ser visto. Bele manifesta kata how hatene sema kautuire. Hautuir ida na ve mag liurai ni oan, ida na ve mag nesta liurai oan, ida na ve mag liurai rasik, ida na ve mag hau adora ni, ida na ve mag fomoris. Laos liurai ida na ve mag buka diak bani an. Jesus laos líder ida na ve mag buka atu maklalak ni. Jesus laos líder ida na ve mag buka atu hetan sirene liang hedala nini. Jesus laos líder ida na ve mag tama cidade ho kareta atu okupati ho tu fe estrada klaran. La ida. Jesus sai kuda buru ina ni da. Ita tutu buka atu sai cuida buru de, lhe foi um buru e aí tem o contexto moris de emania quando emania mas o buru né catar dia o beik catar o dia o dabak catar o dia o nela ia olha matenek Jesus sai do ne ida be emania cuida buru be cuida beik cuida bilang né magnia usa por isso aí da sua graça humildade ou simplicidade catar todos nós somos burros de Cristo. De aquele que sai buru para Maroma, do que a sair buru para o outro mundo. Desejo para mim uma boa celebração do Domingo de Ramos, na mesma cheia de bênção. Cada que tem coração, retam bênção. Cada que tem coração, é um coração ungido. Seja louvado, nosso Senhor Jesus Cristo.